Estamos a partir de agora falando do 4º Encontro Nacional de Lareiristas. Estamos aqui nos pavilhões da Festa da Uva 2017, num grande encontro. Como é bom ver as famílias, os casais, todo mundo reunido, comemorando o fato de falar da nossa religião, da integração, da parte espiritual e o relacionamento entre os casais, entre essa visão católica que a gente tem dentro da lareira. Que orientação a gente pode passar para a nossa comunidade e para o país todo? Bom dia, um abraço a todos. Bom, este encontro, que é nacional, é muito bonito porque desperta em nós a ideia que a igreja está ainda viva. É viva porque o entusiasmo destas pessoas, a alegria, mesmo vindo de longe, talvez cansados, a alegria que manifestam significa que o Espírito Santo está agindo ainda na igreja. É Ele que age na igreja, não somos nós. Quem move os corações, o nosso jeito de trabalhar é o Espírito Santo. Por isso que este encontro, sem dúvida, nos anima a continuar a trabalhar e acreditar que o Espírito Santo está no meio de nós e nos inspira as ações, os gestos, para poder melhor evangelizar. Quando a gente vê aqui, estou vendo os casais e a gente sabe que a família é a base, né? Hoje está meio desvirtuado a coisa, mas a gente sabe que a família realmente é aquela base da sociedade e com espiritualidade, com carinho, com relacionamento. A alegria dessa turma de estar aqui já é contagiante. Contagia e também desperta em nós, pastores, padres, bispos, uma energia nova também, porque às vezes o trabalho de todos os dias, às vezes os fracassos que encontramos podem desanimar, mas este momento nos entusiasma a continuar trabalhando, acreditar que também, se não conseguimos realizar tudo aquilo que nós gostaríamos, porém sempre há o Espírito Santo que dirige a igreja, que nos guia, que nos ilumina, que nos fortalece. Não somos nós que fazemos milagres, que faz os milagres só Deus. Então a gente está vendo aqui a importância, numa conjuntura complicada que nem nós estamos vivendo no país, mas ver a união das famílias, dos casais, buscando na fé uma base sólida para aguentar toda a pressão. É um problema de saúde, é um problema financeiro, de emprego, enfim, relacionamento de pais e filhos, mas a lareira ajuda a fortalecer isso, a melhorar esse relacionamento e melhorar a própria comunidade, né? Bom, a lareira, pelo que eu sei, não é que esteja muito especialista sobre este movimento, porém a lareira nasceu para ajudar a família. O lema deste encontro é nosso lar em qualquer lugar. E a lareira é um movimento, é uma presença na igreja, na comunidade, na paróquia, para ajudar as famílias a não desanimar. Às vezes temos problemas, às vezes tem gente que não participa na igreja, porém pode participar no movimento e aí reencontrar o entusiasmo de ser cristão, de ser católico, de viver bem a sua vida familiar. Por isso que este movimento é muito importante que esteja presente na igreja para animar as famílias. Temos a pastoral familiar, mas a pastoral familiar como o guarda-chuva, onde tem vários grupos que trabalham com família, o Cursilho, ECC, Lareira e outros movimentos que trabalham com as famílias. Isso é muito bonito, é muito importante porque precisamos, como diz o Papa, ir onde a família está. Se esperamos só na igreja, perdemos tempo e perdemos gente. Precisamos ir onde a família está. E às vezes o pequeno grupo ajuda
alguém da família a se reencontrar, a ter alguém que ouve, que escuta, e isso ajuda a recuperar o ânimo a ser cristão. Aqui é o nosso bispo aqui de Caxias do Sul, da nossa região, valorizando, apoiando aqui o Encontro da Lareira, 4º Encontro Nacional de Lareiristas, e os casais se unindo com a felicidade danada. As imagens estão aí para vocês, mostrando a importância da família, do relacionamento, da fé, para dar um pouquinho de conforto, para melhorar esse país, a nossa cidade, o nosso bairro, a nossa família. É com gente de qualidade, é com gente que quer o bem, que a gente passa para vocês esse Encontro da Lareira.